Ah, é B. Mas é que cara tá dando. É B, só aqui. Não, mas não. Come on, andiamo a Arlan. Perché lì è. Questa parte è vero. E' pale. Questa è... Face. No scope, eh? Wait to say no scope, window shot. Marna ki kali aa na. Chale, to samne do na. Under palace.